Ok. Bora. Ok, agora vem para aqui. Pera. Ok, aí. E. Ok, daí interage aqui um bocado com a câmera. E yeah, é boa. Ok, podes baixar assim para a câmera, na cena gingão, mais para a frente. Podes vir bem perto da câmera, exato. Ok. Podes interagir com aquela também. Ok, para trás. Uma cena mais irreverente, mais tipo mesmo a dançar, quase. Já, yeah, boa. Só um bocadinho mais para trás. Gonçalo, sai, estás um bocadinho em plano, ok. Exato, agora faz-me um favor. Vem aqui e mete o chapéu mesmo a tapar a lente toda. Boa.
Ok, outra vez. Boa. Ok, podes ir para trás. Ok, outro spot. Isabel. Não percebi.